Oh, fast! Não, vai, faz puxa. Tranquilo. Esperando lá no meu carro. Ó, amigo. Querendo que ele abraçar com vergonha. Olha aqui, ó. Já não, amiga. Deixa eu ver se eu dou um abraço sem graça. Dá um cabelo. Enfim, a justiça foi feita. Não! Olha os amigos lá, dá um abraço neles lá. Aonde? E nem os moleques. Alex. Meu povo, aí meu povo, vem, vai sair rápido. Abinada!